este mundo, esperança para os perdidos, tu és a paz para os cansados, tu és. Ninguém é como nosso Deus, ninguém é como nosso Deus. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer aqui. Esta terra és o rei deste povo, és o senhor da nação. Tu és, és a luz deste mundo, esperança para os perdidos. Tu és a paz para os cansados. Tu és ninguém.
teu amor, Senhor. Vai além das nuvens, a tua fidelidade se estende até o céu. A tua grandeza é como as montanhas, o teu juízo flui como as marés. Eu levanto minha voz pra te adorar, meu. Sombra das asas. O teu amor, Senhor. Vai.
As uvas estão sendo escolhidas pelo meu imenso amor. Amada, vista, se tu és formosa, forte e fiel. O melhor tempo já chegou, o melhor tempo já chegou. O melhor tempo já chegou, ele já chegou. Melhor vinho já te dou, vem dançar comigo. Vamos celebrar a vitória. Prepara-te, igreja, pois está chegando o seu dia. As uvas estão sendo escolhidas pelo meu imenso amor. Amada, vista, se tu és formosa, forte e fiel. Já chegou, melhor tempo, ele já chegou. Oh, oh. Melhor tempo já chegou, melhor tempo já chegou. Yeah. Melhor vinho eu já te dou. Vem dançar comigo. Vamos celebrar. Thank you.
Olá, meus irmãos, unindo gerações. Nesse momento eu quero convidar você para juntos celebrarmos o nome do Senhor com toda a nossa força, com todo o nosso entendimento. Se reúna com a sua família, com seus amigos e vamos adorar o nome do Senhor, aquele que vive e reina para todos sempre. Deus abençoe e que possamos ser ministrados nessa noite pelo Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. Desde o início do Covid-19, nós como presbitério temos buscado ao máximo olhar primeiro para a Palavra de Deus e com isso, obedecer a todos os decretos, protocolos, sempre com os nossos olhos no bem-estar da família e da igreja. No mês de outubro, estaremos então nos preparando para o retorno dos cultos presenciais aonde temos igreja e daremos todas as informações de quando então voltaremos. Durante nossa preparação, estaremos ainda dando continuidade aos nossos cultos online, todas as lives durante a semana. Deus abençoe. Aquele que habita em mim é bem maior que tudo, é bem maior que o maior, maior. Aquele que habita em mim pode fazer muito mais, infinitamente. Que habita em mim é bem maior que tudo, é bem maior que o mundo. Aquele que habita em mim pode fazer muito mais, infinitamente mais. Eu vou ouvir aquele que sabe tudo sobre mim. Vou confiar naquele que conhece tudo sobre mim. Vou me entregar a ele, pois sabe tudo sobre mim. É meu Pai de amor. Eu vou ouvir aquele que sabe tudo sobre mim. Vou confiar naquele que conhece tudo sobre mim. Vou me entregar a ele, pois sabe tudo sobre mim. É meu Pai de amor. Conhece tudo sobre mim. Vou me entregar a ele, pois sabe tudo sobre mim. É meu Pai de amor. Meu Pai de amor.
Aquele que habita em mim, meu Pai de amor, aquele que habita em mim. Thank you.
onde for eu vou, o que disser direi, e que orar orarei. Jesus só faz o que o Pai fazer, e Ele só falava o que eu vi o Pai falar, e Ele só se we'll be right back.
dos reis, Senhor dos senhores, Príncipe da paz, Homem da Galileia, todo poderoso, Jesus, andou por sobre o mar, paralítico fez andar, Ele é poderoso, abriu o mar vermelho, fez Israel passar. Ele é incomparável. A tua glória enche a terra. A tua glória enche os céus. A tua glória enche minha vida.
lava minha alma e conservas em paz. Eu te amo. Eu te amo. Senhor, tu és soberano, rei do universo.
Oi, crianças, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje eu estou aqui para contar a história de Abrão. Certo dia, Abrão estava na sua casa, na sua tenda, que era o lugar onde ele morava. E Deus visitou Abrão e deu a ele uma direção. Deus disse assim a ele: Abrão, eu quero que você saia da sua casa, do meio da sua família e vá para um lugar desconhecido, um lugar que eu ainda irei te mostrar. E ali eu te farei pai de uma grande nação. Abrão era um homem obediente e ele confiava no Senhor. Ele acreditou na promessa do Senhor, na palavra do Senhor, e mesmo ainda não sendo pai, não tendo filhos, ele acreditou no que Deus havia falado a ele. Então, junto com a sua esposa Sarai, seu sobrinho Ló, ele pegou todos os seus pertences, todos os seus animais, seus empregados e seguiram viagem, uma longa viagem a pé. Às vezes eles tinham que carregar ali as suas bagagens a pé mesmo, ou então nos lombos dos animais. Quando Abrão então tinha 99 anos, Deus trocou o nome dele de Abrão para Abraão e Sarai passou a se chamar Sara. Então Deus firmou com ele uma aliança. Deus ali prometeu a Abraão, liberou mais uma vez sobre ele a promessa de que ele seria pai de muitos filhos, pai de uma grande nação. E quando Abraão tinha já 100 anos, enfim, Sara deu à luz ao seu filho Isaque, que quer dizer riso. E Isaque cresceu e se tornou uma criança obediente também ao Senhor, uma criança que tinha também uma aliança com o Senhor. Beleza, pessoal? Então espero vocês na próxima semana com a continuação dessa história, beleza? Beijinhos e tchau, tchau! Excesso de pessoas demais. São 12 milhões de pessoas. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus. Nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão. Hey!
aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto, ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus, ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, fé, coragem, ou tudo aquilo que nós podemos fazer, é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó, e ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento. O mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá! Nós entendemos de vir para Europa, Portugal. Nós tínhamos, em primeiro lugar, um coração que seria desafiador em tudo. Porque o reino é assim. O reino de Deus é um tesouro. E a cada dia nós temos ido atrás dele. É desafiador e é uma conquista. E estamos aqui bem no centro, acabamos de sair aqui do consulado brasileiro. E posso dizer que grandes coisas o Senhor tem feito unindo gerações, todo o propósito que Ele tem sobre nós. O Senhor tem cumprido o propósito dEle e Ele cumprindo a tua vida também. E para nós é uma grande honra poder servir ao Senhor. Uau, como que é especial isso. E ver o poder dEle a cada dia, o amor dEle conquistando a Europa. E a cada dia nos sentimos desafiados a viver a Palavra de Deus, a liberar ela, suas vidas, suas pessoas. E grandes coisas o Senhor tem feito nesse lugar. Ide fazer discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia. Deus te abençoe.
Nós temos como cultura, por muitas vezes, repito, muitas vezes, falarmos de lutas, tribulações, mediante ao que vivemos e temos como o nosso dia a dia e as coisas que estão somente à nossa volta. Nada disso está errado, porque, como já disse, isso faz parte daquilo que vivemos desde quando nascemos e começamos a ver, sentir e ter reações daquilo que temos sim como dificuldades e problemas na nossa vida. Mas na mesma proporção cultural e de vida e de dia a dia, muitas outras pessoas têm vivido momentos também difíceis, drásticos, desafiadores e com tantas coisas difíceis ao que, se formos comparar aquilo que nós temos como dificuldade, nós podemos também levar uns sustos e vermos que as proporções podem ser diferentes. Essa foto, ela ficou marcada no meu coração, na minha vida, nessa semana, porque primeiro é que nós conhecemos esse grupo, eles fazem parte de uma comunidade em África, onde o pastor, o líder, é um amigo, um querido, na qual a pastora Fernanda, por algumas vezes, já conversou até com ele. Porque o sonho dele é que eles possam ter pessoas que façam escola Adora e sejam formados na área do louvor e da adoração, ali em África. E isso marcou e tem tocado meu coração. Onde que a foto, ela nos transmite a realidade, inclusive foi aquilo que esse pastor escreveu, que essas crianças, elas tiveram que adaptar as máscaras em seus rostos, primeiro por não haver máscaras e também pela dificuldade que eles vivem financeira. Queridos, minimamente, estejam orando. Estão em África, Moçambique, precisam de oração, de cobertura. E dentro daquilo que o Senhor, o Espírito Santo, falar ao teu coração, faça, viva, dê a sua vida, no nome de Jesus, para tudo aquilo que nesse momento o Senhor quer fazer na tua vida e na tua história, em amor e respeito, unindo gerações de carmônio. E aí, galera? Estamos aqui na Itália e temos vivido dias em que o Espírito Santo tem se movido nesse lugar. Esses são os avisos da semana. Vamos nessa, hein? O melhor tempo já chegou. De segunda a sexta temos Vamos Orar, às 9 horas Portugal e 9 horas Brasil. Quarta-feira temos a nossa live 242, às 8 horas Brasil e meia-noite Portugal. Sexta-feira temos Deep, Noites de Profundidade, às 8h30 Brasil e meia-noite e meia Portugal. Toda semana temos nosso podcast lá no canal do Adora no YouTube. Aos sábados nós temos o nosso Jump Live, incrível galera, super engraçado, 7 horas no Brasil e 11 horas em Portugal. E claro, aos domingos temos a nossa celebração, 5 horas no Brasil e 9 horas em Portugal. Valeu galera, boa semana! Olá, Unindo Gerações Community e todos aqueles que vão ver o nosso culto online e participar desse momento tão histórico e tão maravilhoso que nesse momento Deus tem feito entre as nações. Quantas coisas nós temos provado nesse tempo e o quanto que nós temos visto que Deus é bom, sua misericórdia dura eternamente para sempre. E Ele está contigo nessa noite, Ele está aí na sua casa, Ele está no teu coração e Ele quer tocar, ministrar, ensinar, despertar, revelar a sua grandeza, a grandeza da sua glória, do seu amor, do seu poder sobre a sua vida. Ok? Então, nós temos, nesses dias, aprendido bastante sobre a saída ali de Israel, de Egito, em direção à terra que manda leite e mel, e temos contextualizado isso conosco, com as nossas vidas, e com esse momento atual, e o quanto que tem de ensino nesses momentos ali de Êxodo, de tudo aquilo que Deus fez sobre Israel usando Moisés
e também podemos dizer assim, Arão, que sempre estava ali juntamente com ele. No capítulo 4 de Êxodo e também no capítulo 5, nós vemos algo muito interessante acontecendo, que foi quando eles se direcionaram para Faraó para dizer, olha Faraó, libera Israel, acabou o tempo aqui, acabou, finish. Não é tempo mais de ficar escravo aqui, é tempo agora de nós ó, irmos para aquilo que é a promessa de Deus sobre a nossa vida. Deus tem uma promessa na tua vida, Deus também tem uma promessa sobre nós, que somos o Israel de Deus aqui na terra. Deus tem grandes coisas para fazer sobre você e nesse dia Ele quer se ensinar a você que ó, é tempo de estarmos na terra que mana leite e mel, mas nós devemos olhar para a palavra de Deus e aprendermos com Ele e tudo aquilo que o Senhor fez. Uau, naqueles dias, então, Faraó não liberou Israel imediatamente, mas uma das coisas que Moisés disse, então, para Faraó foi, olha, deixa que eles estejam indo, sabe para quê? Para eles poderem me servir e também para eles poderem me fazer uma festa no meio do deserto. Muitas vezes eu perguntei para Deus, Senhor, uma festa no meio do deserto, uma festa no Êxodo, uma festa indo em direção à terra que manda leite e mel. O que o Senhor estava querendo fazer? E essa festa chamada Festa dos Tabernáculos, a principal festa, uau, quanto nós aprendemos que Deus, Ele está nesse momento, olhando para nós, tendo uma promessa, mas Ele quer ver aquilo que está no nosso coração. Festa dos Tabernáculos, no meio do deserto, um tempo de alegria, um tempo de confiança e um tempo deles darem ao Senhor todo o fruto da colheita que eles estavam vivendo naqueles dias. Sim, eles viviam ali naquele momento uma colheita, mesmo dentro do deserto, e ali eles estavam sendo chamados a oferecer a Deus o melhor. Queridos, nós somos o tabernáculo de Deus. Paulo fala isso em 2 Coríntios capítulo 5 e também Atos capítulo 15. A palavra diz que nós somos o tabernáculo, o lugar, a casa de Deus. Uau, a cabana de Deus. Nós somos a tenda de Deus, onde Ele mora, onde Ele está. E Ele quer saber fazer o quê? Ver em nós a nossa alegria. Ver em nós a nossa gratidão a Ele. Ver em nós a festa que nós podemos viver. E eu queria te lembrar, a alegria do Senhor é a nossa força. Vamos lá? Vamos aprender juntos que no meio de um deserto existia uma festa. E eu coloquei o nome dessa pregação, uau, que nenhum deserto resiste à tua, à nossa alegria. Vamos lá? Deus abençoe. A palavra hoje é um ensino, então, para nós. Algo que eu creio que Deus quer profeticamente te levantar, te erguer para esse momento que nós estamos vivendo na nossa história. Nós precisamos entender que a Bíblia ela é atual em qualquer momento. Deus é o Deus de ontem, Deus é o Deus de hoje e Deus é o de Deus de sempre. Sempre Ele será Senhor de todas as coisas. Mas naquele momento específico de quando Israel sai de escravo do Egito e vai em direção à terra que mana leite e mel, que nós podemos dizer que para nós é as bênçãos que nós muitas vezes queremos e também necessitamos para as nossas vidas, o quanto que Deus ministrou a vida de Israel e o quanto que Deus restaurou, reformulou, refocou o coração deles diante dele, de Deus. Para quê? Para que Israel pudesse viver intensamente como filhos diante de um pai que sim, tem mandamentos, que tem instrução, que tem base. E o quanto que isso foi, sim, necessário naqueles dias e também é para nós. Uma das coisas, então, que nós vimos aí na nossa introdução foi que Moisés chega para Faraó e fala, olha, deixa que eles vão, sabe por quê? Porque eles vão me celebrar uma festa no meio do deserto. Essa festa, a principal festa de Israel, ou podemos dizer dos judeus, ou podemos também dizer também para nós, nossa festa, a festa daqueles que não são judeus, os gentios, o quanto que essa festa é uma festa de ensino para nossas vidas, porque Deus, naquele momento, naquela festa, Ele queria ver aquilo que estava dentro do coração deles. De quem? De cada homem, de cada mulher, de cada família. Deus queria ver aquilo que eles tinham dentro do coração deles, e mais do que isso, aquilo que eles estavam praticando diante dele.
E isso era necessário, sim, naqueles dias, sabe para quê? Para Deus, então, restaurar o coração de Israel e também estruturar para que eles vivessem bem, para que eles vivessem os mandamentos. E isso é muito importante para nossas vidas atualmente, nessa geração, queridos. O quanto que Deus quer nos ensinar a nós olharmos para os seus mandamentos e vivermos intensamente ele, sem peso, sem escravidão no coração, como filhos, como filha. Você tem sim total liberdade para que você viva como uma filha, como um filho amado na presença do Senhor. E era isso que Deus estava ali, então, instruindo Israel quando eles saem do Egito e eles vão em direção à terra que mana leite e mel, ali no meio daquele deserto. A palavra diz em Levítico, capítulo 23, do versículo 34 até o 44, algo sobre essa festa que nós entendemos ser a principal festa de Israel. Existem três festas, vamos dizer assim, principais em Israel, e essa é a mais falada, é a mais vivida e também é uma festa atual para os nossos dias. Temos a festa, então, de Tabernáculos, que é Sukkot, no hebraico. Temos a festa de Páscoa, que é o Pessá, ok? E temos a festa de Pentecostes, que é Shavuot, ok? Todas essas três festas, ela tem uma direção, um ensino, algo poderoso no meio dela, que Deus estava fazendo no meio de Israel e também nesses dias. Por exemplo, em Páscoa, Jesus morre e ressuscita, ok? Em Pentecostes, Shavuot, vem o Espírito Santo, ok? E em Tabernáculos, o que, que está acontecendo? Sabe o que acontece em Tabernáculos? Nós vamos aprender nessa ministração. Levítico 23, 34 e 44. E falou o Senhor a Moisés, dizendo, fala aos filhos de Israel, dizendo, aos 15 dias deste mês, sétimo, será a festa dos tabernáculos ao Senhor por 7 dias. Ao primeiro dia haverá santa convocação. Nenhum trabalho servil fareis. 7 dias oferecereis ofertas queimadas ao Senhor. Ao 8º dia tereis santa convocação. E oferecereis ofertas queimadas ao Senhor. Dia de proibição e nenhum trabalho servil fareis. Essas são as solenidades do Senhor, que apregoareis para santas convocações, para oferecer ao Senhor oferta queimada, holocausto e oferta de alimentos, sacrifício e libações, cada qual em seu dia próprio. Além dos sábados do Senhor e além dos vossos dons, e além de todos os vossos votos, e além de todas as vossas ofertas voluntárias que dareis ao Senhor. Porém, aos 15 dias do mês sétimo, quando tiverdes recolhido do fruto da terra, celebrarei a festa do Senhor por 7 dias. Ao primeiro dia haverá descanso, e no 8º dia haverá descanso. E no primeiro dia tomareis para vós ramos de formosas árvores, ramos de palmeiras, ramos de árvores frondosas e salgueiros de ribeiras. E vós vos alegrareis perante o Senhor vosso Deus por 7 dias. E celebrareis esta festa ao Senhor por 7 dias, cada ano, estatuto perpétuo. E pelas vossas gerações, no mês sétimo, celebrareis. 7 dias habitareis em tendas, todos os naturais em Israel habitarão em tendas, para que saibam as vossas gerações, que eu fiz habitar os filhos de Israel em tendas, quando os tirei da terra do Egito. Eu sou o Senhor, vosso Deus. Assim pronunciou Moisés as solenidades do Senhor aos filhos de Israel. Uau! O quanto que Deus ele é poderoso e o quanto que ele tem de ensino sobre essa festa naquele momento e também em nossos dias. A festa de Tabernáculos era uma festa agrícola. Por que agrícola? Porque era o fruto daquilo que eles estavam colhendo, era o que eles deveriam dar. E mais do que isso, tudo aquilo que eles tinham ali como posse. Deus, então, estava querendo nessa festa, como também em outras, mas especificamente nessa, ver o coração. Eu, quando leio Deuteronômio, capítulo 8, quando Deus fala do deserto, olha, eu coloquei vocês no deserto para ver realmente aquilo que estava dentro do coração de vocês, eu olho para a festa dos tabernáculos, porque nesse momento, Deus estava olhando o coração deles. Um dia eu falei para uma jovem senhora, olha, eu queria te ensinar algo nesse momento de que você tanto reclama da vida, que você tanto
né, tem dúvida, que você tanto tem, né, desgosto, que você tanto tem situações mal resolvidas e tantas coisas, que um dia Deus tira Israel do Egito. Eu perguntei para essa pessoa: você crê que você já saiu do Egito e que você não vive uma escravidão? Sim, claro, eu creio. Oh, ok, então por que tanta coisa tu tem no teu coração de dúvida, ressentimento, mágoa, amargura, desgosto e tanta coisa pesada pesa a tua vida, te traz dúvida, você não vai para frente, você vive uma vida para trás, você se encolhe, você, né, não tem vida, não tem expressão, sabe, sempre esse mundo, essa coisa, esse uau, a vida, aos céus. E ela ficou espantada, porque eu disse: um dia Deus tira então Israel do Egito e Deus começa a querer ver aquilo que está dentro do coração de Israel. Presta atenção em algo, vamos aprender juntos que nós somos frágeis. Nessa primeira parte, eu coloquei o nome habitar em tendas. Por que então habitar em cabanas, em tendas? Porque o homem, a mulher, nós somos frágeis. Nós somos um lugar de fragilidade. O homem em si, ele é frágil. O primeiro homem, Adão, mostra sua fragilidade. Ele erra, ele peca, ele sai da presença do Senhor, ele foge, ele tem medo, ele começa a ter sentimentos que não eram aqueles que o Senhor colocou sobre ele, mas ele já começa a adquirir coisas que o inimigo está ali, a serpente, uau, vomitando sobre eles, e o homem então fica mal. O primeiro homem, Adão, e a segunda geração, a geração de Caim e de Abel, a mesma coisa, uma geração que ficou complicada. Sabe por quê? Pela fragilidade do homem. Porque tendas, porque o homem é frágil. Nessa tenda, queridos, uma das coisas principais que deveria ter na tenda, sabe o que era? Era que a parte de cima, o teto, ele fosse colocado folhas, folhagens, mas que tivessem aberturas. Sabe para quê? Para que o homem pudesse olhar para o céu. Para que o homem pudesse reconhecer a sua pequenez. Para que o homem visse realmente o quanto que ele é frágil. E quando ele falava com essa mulher, ensinando para ela, essa jovem senhora, eu estava querendo dizer para ela: olha, sai desse lugar e entra numa dimensão em Deus, que Ele é o teu Senhor e que você tem condições, sim, de, nesse momento, alavancar a tua vida para um tempo novo. Como uma alavanca, que, uau, levando você para um tempo novo e tirando você de todos os pensamentos e de tudo aquilo que te prende no lugar. E por isso que eu gosto muito, inclusive foi numa festa de tabernáculos, quando a palavra diz: a alegria do Senhor é a nossa força. Sabiam disso? Foi no meio de uma festa de tabernáculos que disseram isso. Olha, a alegria do Senhor é a nossa força. O desgosto da nossa vida é a nossa fraqueza. A dúvida é uma pedra no nosso pescoço. A mágoa é uma água ruim que passa, sabe? Como uma vala cheira mal. Estão percebendo? Mas a alegria do Senhor é o quê? É a nossa força. Deus estava querendo ensinar a Israel alegria. Deus estava ensinando a Israel: vocês são frágeis, vocês não podem, mas eu sou contigo. Eu sou com vocês. E o que Deus estava querendo ver neles? Os fundamentos dele, os princípios dele. A gratidão, a honra, a alegria de servi-lo, de estar indo em direção a um tempo novo. O quanto que Deus estava interagindo com eles naquele momento. E eu lembrei nessa palavra de quando Salomão, ele diz algo no capítulo 24, versículo 16 de Provérbios. Vamos ver juntos? Provérbios 24, 16. Porque sete vezes cairá o justo e se levantará, mas os ímpios tropeçarão no mal. Uau! Aleluia! O homem é frágil, você é frágil. Você um dia estava no Egito, ou você está em algum Egito, ou você está nesse momento debaixo de acusações de Faraó, ou você nesse momento está em alguma área da tua vida garrada, presa. Quero te dizer algo: Deus está aqui em Jesus, nesse momento, te dando todas as possibilidades para que você se levante. Olha, eu errei, olha, eu não sou nada, olha, eu pequei, olha, eu fiz coisas erradas,
Mas, sabe por quê? Porque você é frágil. Mas olhe para o céu, reconheça o Senhor na tua vida. Reconheça que Ele é teu Pai, que Ele te ama, que Ele te chama para um relacionamento. Uau! Você e Ele. Por quê? Porque você é uma tenda frágil. 7 vezes você cai, as 7 Ele levanta. Mas os ímpios, eles não têm como se levantar dessa maneira. Sabe por que o ímpio não tem? Porque o ímpio não tem o Senhor como Deus. O ímpio não tem o Senhor como Abba, como paizinho. O ímpio não conhece a Deus. Mas nós conhecemos, nós somos frágeis, mas hoje olhamos para Ele como o Senhor Todo-Poderoso e nós reconhecemos nele a vida, a força, para que a gente possa chegar aonde Ele deseja. Por isso, te levanta nesse dia, levanta na tua vida profissional, financeira, afetiva, casamento, filhos, Brasil, Europa, o que for, no Senhor, retirando do meio de vocês, retirando do meio de Israel naquele momento do deserto, todo espírito de amargura, toda tristeza, toda angústia, tirem isso, tirem isso, tirem isso, e vamos romper para tudo aquilo que Deus tem, mas reconheça, você é frágil. Eu sou frágil. Nós somos uma cabana. Nós somos, temos uma pequenez. Reconhecemos o Senhor nisso. A festa dos tabernáculos era um reconhecimento que Deus é Deus. A festa dos tabernáculos era um reconhecimento daquilo que está dentro do nosso coração. Isaías diz algo sobre a nossa pequenez e a nossa fragilidade. O profeta Isaías, olhando para Israel, dentro dos seus momentos de profecia, nas sessões dele de profecias proféticas, ele diz algo. E nós queremos ler junto com você nessa ministração. Culto online. Vamos lá, Isaías 40, versículo 17. Todas as nações são como nada perante ele. Ele as considera menos do que nada e como uma coisa vã. Sabe o que Deus está falando? Vocês, perante a minha grandeza, vocês são pequenos. Vocês realmente não têm força. Um dia Deus falou para Jó, em todo momento que Jó estava vivendo: Jó, podes tu, com um anzol, pegar o grande peixe, o Leviatã? Pode você com a tua força, Jó. E Jó reconhece a pequenez dele. Está no capítulo 39 de Jó, mas lá no capítulo 42, Jó ele diz: antes eu te conhecia, só de ouvir. Mas agora meus olhos te veem. Mas agora eu consigo ver quem é o Senhor. Quanto, queridos, Deus, naquele momento em Israel, estava ensinando, e o quanto que Deus está te ensinando. Quanto que Deus quer te formar nisso. Você é um lugar frágil, mas nós podemos reconhecer a grandeza dele. Nesse momento na nossa história, nós somos um lugar frágil, mas ele quer restaurar. E por isso que a palavra diz, em Amós capítulo 9, no versículo 11, eu restaurarei o tabernáculo caído de Davi. Eu fecharei as suas brechas. Eu levantá-lo-ei das suas ruínas. O quanto que Deus olha para ti nesse momento, tira você dos teus egitos, dos teus faraós, dos teus medos, das tuas complicações, te faz entender que você é frágil realmente, e te leva, olhando para Ele, para sua grandeza, em direção a toda promessa. Pai, eu sou pecador. Pai, eu não consigo, mas Pai, em Ti, eu quero ser formado o meu coração. Rei Kalamassoa, eu sinto no meu espírito que Deus está ministrando teu coração nesse momento, de que você está entendendo perfeitamente que não é na tua força, mas é a alegria do Senhor é a tua força. Não é do teu jeito, não é da tua forma. Que Deus te fortaleça, te ajude. Todos os homens e mulheres em Deus, eles não tinham condições. Homens e mulheres que nós vemos, como Gideão, como o próprio Moisés, como Sara, que era estéril, como Ana, estéril.
como Ruth, que perdeu tudo, como Noemi. Como Esther, que podia morrer na presença tua aí. Tchê! Todos esses homens são frágeis, como Raabe e a prostituta que recebeu Israel dentro da sua casa, na sua pequenez, na sua fragilidade, mas ela orou para o Senhor e o Senhor refez a vida dela. Sabe por que muitas vezes as pessoas não são refeitas? Porque elas não reconhecem a sua pequenez. Que o Senhor fale com você. Por que tendas? Porque nós somos a tenda. Deus te abençoe muito. Fale ao teu coração. Vamos para a segunda parte. Deus abençoe. Nessa segunda parte, nós vamos estar falando sobre algo muito especial. Coloquei o nome que Deus está olhando para nós. Certamente, olhando para as Escrituras, a gente vai ver quanto que Deus nos ensina que os olhos dele estão sobre todos os lugares, que os olhos dele estão sobre a face da terra, que os olhos dele estão sobre nós. Exatamente, Deus está em nós, sobre nós, ele é sobre todas as coisas. Uau, e o quanto que isso é importante nós entendermos, sabermos e vivermos no nosso dia a dia, que os olhos do Senhor estão sobre as nossas vidas e não de uma maneira pejorativa para nos julgar, para nos ferir, uau, para nos cobrar ou isso e aquilo, mas ele como Pai, como Senhor, querendo e interagindo conosco e ensinando as nossas vidas de como nós podemos nos portar diante dele. E também diante da terra, de tudo que a gente vive, de tudo que a gente prova no nosso dia a dia. Isso é muito importante, querido. Nosso coração, seu lugar que Deus está olhando nesse momento. Nesse momento, o Senhor está olhando para dentro do teu coração. Deus está olhando para a tua vida. E o quanto que isso é importante de você entender, de você saber de que esse coração é um lugar que Deus quer ver gratidão, que Deus quer interagir com alegria, com toda a disposição, uau, de vivermos o melhor tempo sobre a nossa vida e sobre a nossa história. E por isso que Mateus 15, ele diz isso, lá a partir do versículo 8, que, uau, eles adoravam com os lábios, mas o coração deles estava como? Estava longe do Senhor. É aqui, é dentro do nosso coração que Deus está nos provando e que Deus está olhando para as nossas vidas. Vamos olhar um texto muito importante, da palavra do Senhor, de 2 Coríntios capítulo 5, do versículo 1 até o versículo 4. Vamos entender um pouco mais sobre isso. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 1 até o versículo 4. Porque sabemos que se a nossa casa terrestre, desse tabernáculo, se desfizer, temos de Deus um edifício, uma casa não feita por mãos, eterna nos céus. E por isso gememos, desejando sermos revestidos da nossa habitação, que é do céu. Se todavia, estando vestidos, não formos achados nus, porque também nós, o que estamos nesse tabernáculo, gememos carregados, não porque queremos ser despidos, mas revestidos, para que o mortal seja, sim, absorvido que pela vida. Queridos, Deus está olhando para nós como tabernáculo, como lugar aonde ele habita. Nós somos frágeis. O apóstolo Paulo está dizendo, oh, exatamente isso, a necessidade desse tabernáculo ser revestido da presença de Deus. Sabe para quê? Sabe por quê? Porque somos frágeis, como falamos na primeira parte dessa ministração. E agora, estamos entendendo que nós somos o lugar aonde ele habita. E ele está olhando para esse lugar. Deus está olhando para o lugar que ele habita, que ele ama. E essa promessa é para a tua vida. Entenda isso, que nesse momento Deus conhece todo o teu coração. Deus conhece intenções, necessidades, tudo. E naquela festa, tudo isso era colocado diante dele, para ele. Olha, Deus, eu estou aqui colocando tudo para o Senhor. Estou colocando erros, acertos, colheita, alegria, tudo. Para ti, Senhor.
porque tu és o Senhor da minha vida e eu te adoro. E aleluia! É assim que eles estavam. E por isso Paulo está escrevendo para a igreja de Corinto, olha, nós somos o tabernáculo, nós estamos gemendo. Gemendo para quê? Pelo Senhor vir sobre nós, nesse lugar, e nos levantar, porque nós necessitamos disso, e o quanto que isso, nesse momento, é especial, e o quanto foi especial para que eles chegassem, sim, naquela terra que manda o leite, manda o mel, que é a bênção de Deus sobre... Uau, a história de Israel. Pense em algo nesse momento. Deus está olhando para o teu coração. Quero dizer algo para ti. É nesse lugar que Deus está restaurando. É nesse lugar que Deus está moldando. É nesse lugar que Deus está refocando. É nesse lugar que Deus está olhando o tabernáculo, que Ele está restaurando nesse momento. Vamos ver o que a palavra diz em Atos capítulo 15, versículo 16. É uma palavra poderosa, é uma palavra para você. A palavra diz assim, Atos 15, 16. Depois disso, voltarei, reedificarei o tabernáculo de Davi, que está caído, e levantá-lo-ei das suas ruínas, e tornarei a edificá-lo. Essa é a promessa. Nós somos o tabernáculo. Ele está olhando para nós. Sabe para quê? Para te restaurar, para te levantar, para te fazer viver aquilo que Ele tem sobre a tua história. Então, Deus, naquele deserto, vou fazer uma festa, porque eu quero levantar a vida deles, porque eu tenho restauração para eles e não mais Egito, porque eu vou colocar sobre eles a alegria e não mais a morte do Egito sobre eles, o cheiro ruim do Egito. Mais um tempo novo. Deus tem um tempo novo para você. Deus pode te restaurar como uma cabana frágil, olhando para Ele nesse momento. Ele está olhando para ti. Ele vem te restaurar, Ele vem te levantar. Ele vem fazer sobre você que a promessa dEle se cumpra no meio da festa, no meio da festa dos tabernáculos. Deus te abençoe, te restaure. Você é o lugar, você é o tabernáculo, a tenda, a cabana. E Ele está olhando para você. Ele ama você e Ele te levanta. Deus abençoe. Vamos para a terceira parte. Essa última parte eu coloquei algo aqui que eu creio muito especial para você, para nós. Nessa noite de ensino, falando-se sobre a festa dos tabernáculos, falando sobre a palavra de Deus e esse momento que as nações têm vivido. E eu quero te dizer que sexta-feira agora começou em Israel, então, a festa. Esse mês de festa que nós começamos ali na primeira parte falando, né, e também na introdução, de Levítico, capítulo 23, é exatamente nesse momento da agenda, do calendário do ano. A festa dos tabernáculos está acontecendo nesse momento em Israel e nos quatro cantos da terra onde tem judeus e também os que creem nessa palavra, de que nós podemos ter um momento diante de Deus de uma profunda gratidão e de uma formação consciente em nós, que nós somos chamados por isso. Eu tenho, assim, me preocupado muito com essas coisas. Eu hoje, especificamente hoje, eu fui vizinho aqui do prédio onde nós moramos, num café, e ali eu estava ali tomando café e meu ouvido está ali exposto, né? Eu estava vendo uma pessoa reclamando da vida e colocando situações. E naquele momento eu senti um peso sobre esse país, sobre o momento que nós temos vivido de Covid-19 e o coração daquela pessoa, as indagações da vida, as também dúvidas e a má formação que isso traz de... tanta reclamação, tantas coisas mal formadas dentro do nosso coração e o quanto que isso faz mal, quanto que isso nos tira de uma direção, de uma paz, de uma educação, uma formação de filhos que somos, filhas, amados, amadas. E aquela pessoa falava, falava, falava de um jeito tão amargo
E eu, na sexta-feira agora que passou, eu pedi, né, para a pastora e também meus filhos fazerem um jantar diante do Senhor e eles não deixarem nesse jantar entrar nenhum tipo de qualquer indagação, dúvida, mágoa, ressentimento, nada. É o momento de que nós estamos diante de Deus para vivermos a alegria que Ele tem para nós. Eu quero convidar você, no nome de Jesus, como pastor, como homem de Deus, a você eliminar da tua vida nessa noite ressentimentos, mágoas por pessoas, por situações, por Deus. E você, quero te encorajar nesse momento a você buscar o Senhor e você se entregar de uma tal maneira e liberar, se for possível, até com a tua boca, qualquer tipo de situação, você falar, eu não quero mais isso na minha vida. Eu quero liberdade, eu quero alegria. Que a alegria do Senhor é a minha força. Então, eu coloquei nessa última parte uma frase que eu tenho sempre falado. E muitos amigos e o meu pastor mesmo, eles dizem, olha, quanto que a Milka fala isso, que o melhor tempo, ele já chegou. O melhor tempo não está para vir. O melhor tempo é hoje. Eu posso desfrutar do melhor tempo de Deus nesse momento, na minha vida e na minha história. Preste atenção nisso. Atenção nisso. Por isso que Deus fez essa festa. Uma festa de reformulação de estruturas. Tira essa estrutura de quem eu sou, para onde eu vou. Ó vida, ó céus, cara de coitado, cara de infeliz. Entra no lugar que, ó, do fruto do teu trabalho você vai entregar algo ao Senhor. Do fruto do teu caráter, da tua vida, daquilo que você vive, você vai entregar algo para Deus. Junto com a tua casa, junto com a tua família, você vai adorar o Senhor. E você não vai deixar que nenhuma dúvida disso, de quem você é, daquilo que você é nesse momento, um profissional, um pai, uma mãe, um filho, o que você seja, que você vai entregar tudo isso diante de Deus. E eu confesso a vocês que eu tomei um café chorando. Estava falando para um dos nossos filhos na fé, que eu tomei um café chorando hoje. Escutando essa mulher ali, meu coração quebrou. Meu coração quebrou em ver uma nação, um povo, um momento de que nós fomos chamados, queridos. E Israel sempre foi chamado para isso, para uma interação diante de Deus, de entregarem ao Senhor o melhor. Gratidão, entendimento. Não tá bom, mas vai ficar. Estamos na luta, mas Deus está conosco. Tem tribulação, mas Ele está. Isso é estrutura. Fomos chamados, Ele vai cumprir. Somos igreja, Ele é o noivo. E olhando para as Escrituras, olhando para essa festa, eu vejo que o quanto que Deus estava presente nessa festa para restaurar, para criar ambientes a partir do coração. E em um dos momentos da história de Israel, que foi a festa dos tabernáculos ali nos dias de Esdras, de Neemias e também depois de Esther, Mordecai, eles, naquela geração, eles estavam vivendo a festa dos tabernáculos. E depois, então, da reconstrução dos muros de Jerusalém, porque os muros foram restaurados, como as nossas vidas. Israel estava sem casa, Israel estava sem território, sem geografia, sem mapa. E Deus novamente fez eles dentro de uma geografia, porque eles estavam de novo escravos. E Deus coloca eles novamente na sua nação, no seu território. E ali Deus faz que eles despertem
para festejar novamente. Olha, estamos sendo restaurados, Deus está fazendo grandes coisas, Deus está conosco, Deus é tudo, mas nós não podemos esquecer daquilo que Ele mandou. Então, a palavra diz, sabe como, irmãos? E eu queria ler junto com você. Neemias 8, do versículo 10 até o versículo 18. A palavra diz assim: e Neemias, que era governador, e o sacerdote Esdras, o escriba, e os levitas que ensinavam o povo, disseram a todo o povo: esse dia é consagrado ao Senhor vosso Deus. Então não vos lamenteis, nem choreis, porque todo o povo chorava, ouvindo as palavras da lei. Disse-lhes mais: ide, comei gorduras, bebei as doçuras, enviai porções aos que não têm nada preparado para si, porque esse dia é consagrado ao nosso Senhor. Portanto, não vos entristeçais, porque a alegria do Senhor é a nossa força. E os levitas fizeram calar todo o povo, dizendo: calai-vos, porque este dia é santo, por isso não vos entristeçais. Então todo o povo se foi a comer, a beber, a enviar porções e fazer grande regozijo, porque entenderam as palavras que lhe fizeram saber. E no dia seguinte, ajuntaram-se os chefes dos pais e todo o povo, os sacerdotes, os levitas, a Esdras, o escriba, isso para atentarem nas palavras da lei. E acharam escrito na lei que o Senhor ordenara pelo ministério de Moisés que os filhos de Israel habitassem em cabanas na solenidade da festa no sétimo mês. Assim publicaram e fizeram passar o pregão por todas as suas cidades e em Jerusalém, dizendo: saí ao monte, trazei ramos de oliveira, ramos de zambujeiros, ramos de murtas, ramos de palmeiras, ramos de árvores espessas, para fazer cabanas, como está escrito. Saiu, pois, o povo e os trouxeram e fizeram para si cabanas, cada um no seu terraço, nos seus pátios e nos seus átrios da casa de Deus, na praça da Porta das Águas, na praça da Porta de Efraim. E toda a congregação dos que voltaram do cativeiro fizeram cabanas e habitaram nas cabanas, porque nunca fizeram assim os filhos de Israel, desde os dias de Jesus, filho de Num, até aquele dia. E eu vi muita alegria. E dia em dia, Esdras leu o livro da lei de Deus, desde o primeiro dia até ao derradeiro, e celebraram a solenidade da festa 7 dias. E no 8º dia, houve uma assembleia solene, segundo todo o rito. Quanto que isso é especial, queridos. Deus restaura Israel mais uma vez. Que Israel esteve cativo no Egito, esteve cativo também algumas vezes em outros lugares, um deles na Babilônia. E agora Deus também liberta eles de cativeiro, restaura a sorte deles, a vida deles. E ali eles leem a lei, a direção, o mandamento, a festa dos tabernáculos. Olha, é dia de alegria, não de tristeza. Olha, é dia de festa. Olha, é dia de gratidão. Olha, é dia de adoração. Olha, é dia de vivermos um novo tempo. Olha, é isso que nós vamos viver diante de Deus. O melhor tempo é chegado sobre nós. E eles ali adoraram o Senhor com toda alegria. Eles entregaram o melhor que eles tinham. Por isso, não abra mão de você entregar a tua dízima, a tua oferta, a tua gratidão do teu coração, porque Deus está olhando para nós. Por isso que eu, quando vejo Paulo dizer à igreja de Corinto: Deus ama quem dá com entendimento. Deus ama quem dá, quem semeia com alegria, com satisfação, sabe? Porque o entendimento, presta atenção nisso, e não numa escravidão de quem eu sou, de como vai ser o amanhã, a vida aos céus, ou sei lá o que, queridos. É uma inteireza, uma certeza de quem eu sou diante de Deus. Eu sou filho, eu sou filha. Eu fui chamado para viver diante de Deus com toda a minha força e entregar a Deus o que eu tenho de melhor, daquilo que eu frutifico, e não daquilo que eu fico sei lá o quê,
mas daquilo que eu sou diante de Deus, diante do meu país, de qualquer situação, eu vou adorá-lo, eu vou servi-lo, eu vou entregar o melhor que eu tenho. E sabe o que Deus fez sobre Israel? Muitas coisas. O que semeia pouco, pouco colhe, mas o que semeia muito, muito colhe. Em tabernáculos se alegra e se adora, mas durante todo um ano se vive aquilo que está sendo vivido nesse momento. É a primeira festa do ano. Nós acabamos de passar no calendário de Deus, e nós falamos isso, sobre o ano novo judaico. Agora é a festa de que eles entregam tudo, queridos. É a primícia. É o primeiro momento. É o momento da gratidão consciente de um coração. Vamos cultuar juntos. Não abra mão disso. Não abra mão dessa solene adoração juntos. Você, tua casa, diante de Deus. Sabe por quê? Grandes coisas o Senhor tem feito. Sabe por quê? Porque o Senhor é contigo. Sabe por quê? Porque grandes coisas Ele tem preparado hoje para você. O melhor dEle hoje para a tua história e para a tua vida. Esse é o momento que nós estamos vivendo, de restauração. Ele está levantando o tabernáculo. Ele está restaurando as nossas vidas. Ele está nos levando a momentos maravilhosos. Como Ele fez com Israel, Ele fez com a igreja. Ele faz com você, nesse momento, gratidão, queridos, adoração, alegria, é a tua força, é a tua vida. Vamos juntos, vamos viver intensamente isso, porque o Senhor tem o melhor para você. O melhor tempo, Ele já chegou. Deus te abençoe. Vamos juntos, juntos, para a última parte. Nós então vamos ceiar juntos. De uma maneira, eu creio, muito especial. E eu queria cear junto com vocês e dar um nome a esse momento. O melhor tempo já chegou. Queridos, nós precisamos ter isso como base da nossa vida. Jesus morre, Ele ressuscita. Ele olha para o templo, Ele olha para o tabernáculo e Ele mesmo diz: olha, eu vou destruir esse lugar aí que vocês dizem que tem uma adoração que não tem. A Deus. Jesus, Ele joga ali as bancas, as vendas, as loucuras, as indiferenças, as diferenças. Ele joga tudo no chão. E Ele diz: mas em 3 dias eu vou reconstruir. Ele está falando dEle mesmo. E Ele está falando de nós. O lugar onde o Espírito Santo habita. E nós podemos, sim, ceiar o melhor tempo da nossa história. A palavra de Paulo para a igreja de Corinto, uma igreja grande, numa crescente absurda, uma igreja que tinha de tudo. Ele diz lá no capítulo 11, versículo 23, aquilo que Jesus diz na ceia. Tudo bem que era uma ceia ali da festa da Páscoa, mas nós estamos ceando em tabernáculos, estamos na mesa. Como Neemias nós lemos no capítulo 8, ali no versículo 10 em diante. Comam, bebam, adorem. Vamos beber da nossa vitória. Vamos comer da nossa vitória. Juntos, como família. Quero declarar nessa noite a paz de Deus no Senhor sobre a tua casa, sobre a tua família. A vitória do Senhor que nós temos em Jesus. 1 Coríntios, então, capítulo 11, versículo 23. Aquilo que eu recebi do Senhor, eu também vos ensino. Que o Senhor Jesus, quando foi traído no dia ali da Páscoa, tomou o pão e Ele disse, tendo dado graças, Ele falou a todos ali: tomai e comei, isto é meu corpo, que é partido por vós, fazei isso em memória de mim.
E semelhantemente, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: esse é o cálice do Novo Testamento, do meu sangue. Fazer isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Todas as vezes que comem desse pão e bebem este cálice, vocês estão anunciando a morte do Senhor. Até que ele venha, e quem não come do pão ou não bebe do cálice do Senhor, e bebe, né, da maneira indigna, será culpado do corpo e do Senhor, do sangue. Examine, pois, o homem a si mesmo, e coma deste pão e beba deste cálice, porque quem come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, pois não está discernindo o corpo. Então, nós vamos comer, nós vamos beber de um tempo novo na nossa história. Eu queria te convidar, você e a tua casa, você examinar teu coração, como diz, falamos na ministração hoje. Toda sorte de tristeza, mágoa, divisão, ou qualquer coisa que caia. Vamos comer. Come com a tua família. Do corpo. Nós temos comunhão. Nós somos unidos no mesmo propósito. O corpo é Jesus. Ele ressuscitou. Ele entregou o seu corpo para nós. Ele te santifica. Eu tenho comunhão no presbitério, com a minha família, com o meu pastor, com meus filhos na fé, com toda a igreja. Nós bebemos também. Nossa vitória. Melhor tempo chegado, queridos. A tua vida, o teu interior, a reconstrução da tua história, de qualquer tipo de situação. Você está em comunhão ou voltando para a comunhão, volte. Ele está de braços abertos esperando. Avalia teu coração, santifica a tua história. Para um tempo novo na tua vida, o Senhor te abençoe, Pai. Toda sorte de bênção sobre a tua igreja, sobre teus filhos, sobre teu povo. Pai, nós declaramos vida, saúde e força. Melhor tempo é chegado. Com consciência, com coração. Somos frágeis. O Senhor está olhando para nós. O melhor tempo é chegado. Sobre cada família, cada um de nós. Nós somos, Pai, o teu povo. Somos teus filhos. E um tempo novo é chegado sobre nós, no nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito no nosso meio. Toda a comunhão, toda a amizade. Ó Deus, e nessa noite os inimigos caem, espirituais e naturais. Todos que se levantam, Pai, contra a tua igreja, tropeça e cai. Deus, em nome de Jesus, a vitória no meio do teu povo. Na vida familiar, na vida financeira, afetiva, sentimentos. A vida de Deus, a saúde, em qualquer situação. Alamassoa, tua bênção é sobre nós. Tua graça, tua vida, tua força, porque a alegria do Senhor é a nossa força. Deus te abençoe, queridos. Força, ousadia, tempo novo. Nós amamos vocês. Comunhão, aleluia, vínculos, santidade. Abrace a tua família. Dê um beijo na tua família aí agora. Beijo. Um beijo. Um abraço na tua família. Profetiza. O melhor tempo é chegado. O melhor tempo tá aqui, ó. Tempo novo tá aqui, ó. Tempo novo na nossa história tá aqui, ó. O melhor tempo é chegado. O Cristo. A alegria do Senhor. A vida de Deus. O poder de Deus. O amor de Deus aqui. Na nossa casa, nossos filhos. Uma semana de milagres, uma semana de portas abertas. Sonhos. Oh, e tantas coisas, sabe por quê? Porque ele veio sim para restaurar o tabernáculo caído de Davi. E levantar das suas ruínas. Sabe para quê? Para nós, para você. Uau! Poder nesse tempo viver toda a restauração.
Você beber do melhor vinho, comer do melhor pão. O território que você está, você não será abalado, envergonhado. 1.000 caem no teu lado, 10.000 à tua direita, você não atingido. Você vive a bênção do Senhor, sem dores, sobre a tua vida, sobre a tua história. Abençoe a tua casa, abençoe a tua cidade, levante mãos. Restaure a adoração. Restaure a oração na tua cidade. Deus é contigo, no nome de Jesus. A paz. Nós amamos vocês. Deus abençoe. Melhor tempo já chegou. E aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, fé, coragem ou tudo aquilo que nós podemos fazer é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó e ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento. O mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá! Caminhamos nesse mundo, em meio à multidão, mas em nosso coração, solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Caminhamos nesse mundo, em meio à multidão.
terra. Tu és o rei deste povo, e o senhor da nação. Tu és, és a luz deste mundo, esperança para os perdidos, tu és a paz para os cansados. Ninguém é como tu.
puros em amor. Somos os santos do Senhor edificados, um castelo forte. Estávamos longe, reputados pecadores. Agora somos livres no Senhor, porque Ele riscou a dívida que era contra nós. Cantemos glória, glória ao Cordeiro de Deus, glória ao Leão de Judá, glória àquele que venceu. E cantemos glória, glória ao Cordeiro de Deus, glória ao Leão de Judá, glória àquele. Por Ele se fez, para Ele se fez, o Seu sangue derramou por nós. O poder de Deus nos reconciliou com o Pai. O mistério escondido se tornou em luz. Somos arraigados em amor. Somos santos do Senhor edificados, um castelo forte. Estávamos longe, reputados pecadores. Agora somos livres no Senhor, porque Ele riscou a dívida que era contra nós.
12 milhões? 12 milhões de visualizações. 12 milhões. Aí tá estourando, pessoal. Se começar a travar aí, é porque tem um excesso de pessoas demais. São 12 milhões de pessoas. Manifestar.